La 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 la. Aqui no céu, Casablanca, eu sou o professor Leonardo Cordeiro e ela é a Denise Capelo. É Campelo? Capelo. Capelo de Capela. Denise Capelo, dançarina, como é que é o nome dos bagulhos que você faz? Bassista, bailarina. Vamos lá. Primeira sequência, a gente começa com duas bases, porque o bagulho tá louco e a gente não tem muito tempo. Duas bases, cada um para sua direita, tá rolando até a foto, eu gosto assim, sete. Me marca, vem. Um, dois, três, volta a base e parou. Direito do cavaleiro no alto. Intenção de giro para a dama vai fazer o giro e o cavaleiro faz uma base. Sete, oito, vem. Aqui tá tranquilão, parou. Cavaleiro já vem no giro igual um ninja, preparando o gancho. Gancho na mãozinha da dama, abraçou a mão da dama, pôs nas costas, isso é rápido, tá bom? A dama vai fazer o giro e o cavaleiro só vai passar por baixo fazendo uma base no lugar, começando a marcar com o pé direito. 7, 8, vem. 1, 2, 3, parou. Mão esquerda da dama no alto. O cavaleiro fica aqui paradinho também. A gente está grudado por um fio de esperança aqui nas costas. A dama vai fazer o giro e o cavaleiro outra base no lugar. 7, 8, vem. 1, 2, 3, parou. Feito isso, o cavaleiro entra na marcação. Vestiu aqui a mão esquerda, né? Palma da mão esquerda do cavaleiro para cima. Você vê que em nenhum momento, desde que eu dei o primeiro toque, eu troquei a posição, continuo virado aqui na minha diagonal direita. Marquei aqui no pescoço, fiz o giro e a dama base. Vem, um, dois, três, parou. Mão esquerda está na mão direita, está nas costas. Continua pregado aqui nas costas, eu vejo. Se eu quiser soltar, eu solto, mas eu vou permanecer com a mão aqui nas costas. O cavaleiro vai fazer base slide, quem estava na aula vai saber que é isso. Marca duas slides juntas e etc. Enquanto a dama volta na base. Sete, oito, vem. Um, dois, três, parou. Passei por baixo do braço da dama, você pode passar aí na base de novo. Passei debaixo do braço da dama, o cavaleiro vai voltar girando com as duas mãos embaixo e a dama faz a base. Vem. Um, dois, três, parou. Mão direita do cavaleiro no alto. Vai passar aqui na gangorra com os braços por cima da dama. Palma da mão para baixo, tá? Palma da mão direita, palma da mão esquerda para baixo. Cotovelo direito, cotovelo esquerdo para cima do cavaleiro. Ela gira, vem. Um, dois, três, parou. Feito isso aqui, o cavaleiro volta o giro normal. Ele sai do giro tranquilamente aqui, sem fazer efeito nenhum. Esquerdo está no alto, direito está embaixo. Ele sai do passo, vem. Um, dois, três, parou. Desencontro. Vem. Um, dois, três, parou. As duas mãos no alto. Eu continuo com o meu corpo virado para a diagonal direita. A dama vai fazer o giro. Eu faço uma marcação e saio desse giro em slide marcação. Vem. Um, dois, três, marque slide. Dois, três, parou. Direto. Fica assim. Ó. Sete, oito, vem. Um, dois, três, quatro, volta e dá o toque. Fez o gancho, gira em cima, um, dois, cavaleiro, marca e faz o giro, passa embaixo na base, gira novamente, giro simultâneo, cavaleiro, sai do passo, desencontro. Dois, três, ela gira, um, dois, marca e vai, sai do passo, parou. Beleza? Aqui terminando a sequência de hoje. Semana que vem tem mais, se Deus quiser. Denise Capelo, Leonardo Cordeiro, muito obrigado por vir, vocês são maravilhosos, uma salva de palmas, Marcaelo!